É o passado mês de abril se deu a conhecer que um grupo de científicos da ETH de Zurique, Suíça, tiveram o propósito de almacenar um disco musical por primeira vez em um gramo de cristal de ADN. É o disco elegido foi Mezzanine, 1998, de Massive Attack como forma de celebrar o 20 aniversário de um de los trabalhos mais relevantes em la história del trip hop. Ahora se ha anunciado que lograram plasma del material em um molde que agrupa pouco mais de 5 mil pequenos cristais de ADN, el ADN como formato para el futuro. La razão por la qual os científicos trabalharam durante meses em este processo is que contraria o código guardado em silício, la informação guardada e o ADN não se degrada com o passo del tiempo. Um gramo de ADN pode armazenar 1 bilhão de terabytes de informação por cientos de milhões de anos sem que suceda algo com lo guardado, razão por la qual se está considerando para utilizar-se em objetos de grande valor cultural para a humanidade, tal como as películas Y-discos que o Congresso de los Estados Unidos decide preservar ano com ano. Sem embargo, é o processo ismo largo e custoso. Segundo relatado por Futurisme, lo que se hace es traslada la información binaria mediante la cual funcionan los objetos digitales en las bases nucleoides que componen a lo guardado en el ADN. Posterior a ello, los científicos tienen que sintetizar las moléculas de ADN para guardar la secuencia a la perfección. No es la primeira vez que um grupo de investigadores almacenam documentos digitais em ADN. Previo a ello, Microsoft guarda 200 megabytes em uma partícula, com informação que vão desde documentos de la empresa, hasta um vídeo em HD de OK Go. Mezzanine é o terceiro disco de estúdio del coletivo liderado por Robert, 3D, Del Naja Torres Y. Grantley e Van Marshall foi lançado el 20 de abril de 1998 por Virgin Records com aclamação unânime por parte de la crítica Y em suspeita do êxito comercial. Sencillos como Angel, Rising Sun, Teardrop e Inert Eclipse têm sido utilizadas desde seu lançamento em uma grande variedade de comerciais, programas de televisão Y, películas graças às suas atmosferas opressivas Y, frias texturas experimentais Y, afinida pop que assim que chamou e sencillo de digerir. Mas informação em MSN, El ADN reescribe la história de los primeros americanos, vídeo de El País. Ras clique para ver el vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINT desaparecido a una jovem turista espanhola em Peru la mujer, de 28 anos Y, originária de Valencia, leva 5 dias em paradero desconocido depois de salir de um hostal de Cusco El País. Plantearemos una alternativa de gobierno. Pero quando toque, la líder de Ciudadanos em Cataluña sinalou aqui, las estratégias del PP y el PSOE sido nefastas para el constitucionalismo, el país arrancam las negociações entre la CDU y el SPD para poner fim ao bloqueo em Berlim los dos grandes partidos alemanes iniciando na semana de reuniões para sentar las bases de outra possível gran coalição el país cancelar 0:01:31 configuração desativado HDHQS de Loel ADN reescribe la história de los primeros americanos El ADN reescribe la história de los primeros americanos El País ver mais vídeos compartir TWITTAR compartir correr camirar próximamente desaparecida uma jovem turista espanhola em Peru El País 1:39 plantearemos uma alternativa de governo pero quando toque El País 4:13 arrancam as negociações entre lá
CDU/USPD para poner fim ao bloqueio em Berlim e ao país. 1:31 é o Delta de Lebre, leva a la casual, su último invasor é o país. 1:33 la técnica japonesa para arrojar 200 euros cada mês. Y no kit arsenada é o país. 1:33 no esculpa de los conductores é o país. 1:20 é o temporal de nieve, Biento y Lluvia, em direto é o país. 1:54 trabalhar com tanto ruído de los medios distrai a los investigadores, é o país. 2:06 é o rescate de um alce atrapado hasta el cuello em la nieve, é o país. 0:37 todo se pudre ao rededor de El Chico, é o país. 1:18 ser Charlie Hebdo, o la irreverência apesar del miedo, é o país. 1:31 é o Birdman que voou entre las aves, é o país. 1:36 TV 3 estrena um documental sobre El Uno, é o país. 1:23 maiores de personas soportam hasta 18 horas atrapadas em la AP6, é o país. 1:36 05685 primer prêmio del sorteio de la loteria del Nino, é o país. 2:16 como afecta el aumento e o preço de la tortilha em la tierra de los tacos, é o país. 3:21 SGU e a NT eleva toda la cobertura noticiosa de MSN a tu celular. Y siga-nos.